Fala, rapaziada, beleza? Como é que vocês estão? Vocês estão bom? Eu tô bom. Deixa eu falar para vocês uma coisa. Não deixe de dar aquele apoio ao pessoal da Sirva. Vocês viu aí ontem, eu mostrei. Quem não viu o vídeo ainda, vai aparecer em algum momento desse vídeo, vai aparecer um card da gente conhecendo a Sirva, cara. Foi uma coisa muito emocionante. Eu fiquei muito emocionado em ver os meninos sendo bem tratados, assim, aquelas crianças sendo bem tratadas da forma que estava sendo. Tá, então, meus parabéns ao pessoal da Sirva e conto com a ajuda de vocês. Vamos participar. Quem não participou ainda, clica no link aí na descrição do vídeo que vai estar lá e vocês vai ser direcionado para poder participar. Beleza? Pessoal, seguinte, vamos lá. Tô com a Maroc aqui, o problema dela era o seguinte. Eu vou explicar para vocês entender como que eu cheguei a esse defeito, tá? Vamos lá. Ela chegou aqui dando fumaça preta, tá? Fumaça preta e com perca de potência no sistema do tubo rail, com perca de pressão do sistema tubo rail. Mediante poderia ter sido essa válvula aqui, poderia ser, né, que é a válvula moduladora de pressão do rail, essa válvula. Poderia ser a bomba de alta, poderia também, não tem problema algum em ser isso. Só que é o seguinte, o que que acontece? Ela estava dando fumaça preta. Se está dando fumaça preta, provavelmente ela tá perdendo, ela tá injetando demais e tá tendo pouco ar, tá? Para ela dar fumaça preta, ela tem que ter pouco ar na injeção, pouco oxigênio, tá? Dentro da câmara de combustão e muito diesel. Aí sim é fumaça preta. Entenda isso. Você pegou um veículo dando problema de fumaça preta, excesso de combustível ou falta de ar. Falta de ar. Eu tenho certeza que não é porque a turbina foi colocada nova. E outra coisa, não foi eu que coloquei não, mas não deu falha alguma mediante a essa falta de ar. Não deu problema de pressão de turbo, não deu problema nada relacionada a isso, ok? Então beleza, então o que que pode ser? Sobrou somente a parte da injeção. Então a parte de ar foi eliminada. A parte da injeção, beleza. Testei o sistema de tubo reio, tá? Testei o sistema de retorno ali, medi o tempo do retorno, o retorno tá ok. Então quer dizer que dando retorno tá ok. Então se deu retorno tá ok, então não é problema de retorno para poder faltar da baixa pressão do tubo reio. O que que acontece? Nessa, mediante a esse tipo de diagnóstico que eu fiz, cheguei à concepção que a gente tem que avaliar uns senhores. Eu vou mostrar eles para vocês. Então, meus queridos, sobrou para a gente fazer uma avaliação nesses rapazes aqui, ó. Para quem não sabe, esses rapazes é os bicos injetores, tá? É os bicos injetores. Se você fazer uma prévia avaliação, eles parecem que já foi mexido, tá? Parece que não é original. Então, vamos fazer uma avaliação nesses senhores aqui, tá? Nota-se que eles estão bem borrados, ó. Bem borrados aqui. Principalmente esse aqui, ó. Esse aqui é o que tá mais detonado, ó. Olha bem a pontinha. Então agora a gente vai mandar testar. Vamos mandar testar esses rapazes aqui. Em momento algum, quando você tirar um bico injetor, vou te dar a dica aqui. Então, para quem acompanha o canal do Mineirinho, pega a dica top. Eu vou dar a dica. Em momento algum, você tira um bico injetor quente, tá? Nunca tira um bico injetor quente, porque ele pode empenar e danificar um bico injetor. Outra coisa, você nunca passa essa pontinha na escova de aço, porque ele pode mudar o ângulo de injeção.
Se você observar aqui, ó, bem nessa parte aqui, ó, olha bem, ela tá passando um pouquinho de compressão aqui, ó. Ele tá passando um pouco de compressão aqui e tá bem borrado. Tudo indica que vai ser esses rapaz mijando que vai estar dando bastante injeção lá dentro. Pelas marcas aqui, não tem a data, tem só um número de ordem de serviço. Então, galera, resumindo, para você chegar no bom senso e chegar no senso comum de que um problema pode estar no bico injetor. A princípio eu vou mandar testá-los, tá? Não tô condenando os bicos, vou mandar testá-los. Sai mais barato o teste do que você chegar e mandar arrumar de uma vez, tá? Então vou mandar testar. Se porventura não tiver problema, que eu acho muito difícil, aí a gente parte para outra coisa. A gente pode. Aí pode ser uma válvula do cabeçote que não esteja vedando, aí sobra diesel na compressão, certo? Mas a taxa de compressão tava ok. Eu medi no raster, tava ok. Então o que que acontece? Vamos lá. Como que você vai chegar a uma avaliação dessa? Você sempre tem que medir a quantidade de retorno que dá aqui. Porque existe uma tabela, ela menciona quanto que tem que dar em retorno tantos minutos funcionando. Você mede, aí você tem uma noção se o retorno tá ok ou não. Mas o teste mais confiável é somente no cambox. Você coloca ele lá na máquina, a máquina vai e testa e libera para vocês verem se tá certo ou não, tá? Essa Maroca aqui é 2014, tá? Ela é 2014, 2.0, 4 cilindros. Vocês já sabem a minha opinião sobre a Maroca, então tá aí. Vamos desembolar mais uma, beleza? Então, para você que não é inscrito no canal, já se inscreve, curte, compartilha e tudo posso naquele que me fortalece. Amanhã a gente traz mais alguns vídeos. Tem bastante vídeo pra gente fazer, mas a gente tá andando com o tempo meio apertado pra gente fazer os vídeos. Tem que fazer um vídeo também do ursinho de pelúcia, mostrar a evolução dele. Então tá bastante apertado pra gente fazer alguns vídeos aqui, tá? Mas é isso, no mais é isso aí que a gente tem que mostrar hoje. E se inscreve no canal, curte, compartilha.